Passou já, passou. Thank you.
Vem logo. Cadê? Merenda? Vamos ver que ela vai embora, ó. Não tá nem aqui. Ei, bota mais de longe, mano. Filma mais de longe. Ele tá vendo aí, Belém? Aí vem, ó, cara. Deixa descer. Ei. Deixa descer. Ah. Opa, é amanhã ele é em boa de manhã, demora. Tá com medo por quê, mano? Tá com medo por quê? É porque é só 1 milhão aí, só. Só 1 milhão. É amanhã. Amanhã ele vinha, mas tá com alto. Ei! Já vou.